O prefeito de Maceió, Rui Palmeira, e seu secretariado se reuniram com representantes da Corporação Andina de Fomento, a CAF, para apresentar os projetos que serão realizados a partir da aprovação de empréstimo solicitado à entidade pelo município no valor de 70 milhões de dólares. Rui Palmeira falou sobre essa primeira missão de avaliação em Maceió e a expectativa para a liberação da transação por parte do governo federal. Mais um passo importante. Hoje estamos recebendo, para nossa satisfação, os representantes da CAF, o Banco de Desenvolvimento da América Latina, que vem aqui pela primeira vez a Maceió, para acompanhar de perto nossos projetos. Todos os projetos já finalizados, apresentados em Brasília, agora vamos apresentar de maneira oficial. E, obviamente, na expectativa para que o governo federal, ainda esse ano, libere a tomada desses empréstimos, para que possamos fazer, a partir do próximo ano, o maior programa de urbanização da história de Maceió, com aproximadamente 250 milhões de reais em investimento em saneamento, em drenagem, pavimentação, obras de mobilidade urbana. Então, um grande programa de revitalização urbana da cidade de Maceió. Então, a expectativa é muito boa. Esperamos, o mais rápido possível, o governo federal libere para que possamos iniciar as obras. Inclusive, já temos boa parte dos projetos prontos para serem licitados e acontecendo a licitação, iniciar as obras. Diversas áreas da capital serão beneficiadas com a liberação desses recursos, como destaca o prefeito Rui Palmeira. Litoral Norte, Riacho Doce, Pioca, Garça-Torta, investimento importante em saneamento, em pavimentação, assim como várias áreas da parte alta da cidade que são extremamente carentes, como todo o Clima Bom, Santos Dumont, Gama Lins, Denison Menezes, Petrópolis 2. Então, são investimentos em áreas extremamente carentes que precisam de grandes investimentos e, obviamente, a única forma de fazê-lo é através dos financiamentos externos que estamos na luta e temos convicção que vamos, em curto espaço de tempo, conseguir. E o secretário municipal de Finanças, Gustavo Novais, complementa. Projetos de saneamento importantes como a questão do Salgadinho, né? O tratamento a partir de jardins filtrantes do Salgadinho, também do Riacho de Águas Férreas, as Línguas Negras também na orla da cidade, né? Recursos para a parte alta da cidade que vão atingir 13 bairros, né? Recursos com pavimentação, calçamento, pavimentação e drenagem e saneamento. Tá? Bom, basicamente isso é o que está sendo pleiteado aí junto ao banco. Representante da CAF no Brasil, Victor Rico, ressaltou a importância social dos projetos apresentados pela prefeitura à entidade. É um programa muito interessante, de forte impacto social, e que vai melhorar a qualidade de vida da população de Maceió. É um empréstimo que, em caso de ser aprovado, eu acredito que vai ser aprovado. É um empréstimo de 70 milhões de dólares. Em caso que seja aprovado, eu acredito que vai ter muito impacto socioeconômico na cidade de Maceió. Então, hoje vamos a escutar a apresentação de todos os componentes do programa. Neste momento, o programa está sendo considerado por a COFIEX, que é uma instância intergovernamental dirigida por o Ministério de Planejamento do Governo Federal, e esperamos que seja considerado pronto, porque uma vez que seja considerado por a COFIEX, vendrá aqui a Maceió uma missão de avaliação técnica da CAF, com expertos do área de infraestrutura, do área social, do área ambiental, do área produtiva, que vai vir aqui, espero que em dezembro ou janeiro, para avaliar o projeto. E se, uma vez que conclui a avaliação, poderíamos aprovar o programa nos próximos 2 ou 3 meses. O prefeito Rui Palmeira aproveitou para lembrar que, mesmo com poucos recursos, o município vem buscando alternativas para seguir com obras pela cidade, seja através de parcerias ou com recursos municipais. Temos feito, com recurso próprio, revitalização de espaços públicos. Ontem mesmo inauguramos o novo espaço lá de Pioca. Vamos, nos próximos dias, inaugurar 10 ruas pavimentadas nas Piabas, no Jacintinho. Temos a revitalização de importantes pontos da cidade, como a Praça da Faculdade,
a Praça da Colina dos Eucaliptos. Então, devolvendo esses espaços à comunidade, à população de Maceió, com recursos próprios, mas, obviamente, para fazer os grandes investimentos, nós precisamos ou do governo federal, que infelizmente hoje não está em condições de fazê-lo, ou de financiamentos externos, que é a alternativa que nós escolhemos e temos certeza que será, que dará bons frutos para a cidade de Maceió. Seria um presente tanto para os 200 anos, né, prefeito? Pois é, essa aprovação no final do ano, final de dezembro, já seria um grande presente, porque já poderíamos licitar essas obras e no próximo ano iniciá-las e tenho certeza já no final de 2016 entregar parte dessas obras executadas. Confira essas e outras informações em maceió.al.gov.br.